De volta com o nosso programa Tudo Posso, vamos falar de queda de cabelo. Qualquer alteração que afete o couro cabeludo e os cabelos de uma pessoa transforma a sua aparência física e pode ter um impacto importante sobre sua autoestima e personalidade. A perda de cabelos pode ter sérias consequências emocionais, tanto para os homens como para as mulheres. Por isso, é preciso ficar atento. Perda de cabelos em áreas localizadas e delimitadas pode ser sinal de alopécia. No programa de hoje, nós estamos recebendo o especialista em perucas, Luiz Crispim, que vai dar dicas, vai falar soluções capilares para você ficar cada vez mais bonita e para melhorar a sua autoestima, né? Tudo bem? Tudo bem? Como vai, querido? Tudo jóia. Bom, vamos falar da autoestima feminina, né? Quando cai o cabelo da mulher, principalmente da mulher, né? É complicado para ela. Como a gente dribla isso? Com certeza a mulher, né? O cabelo é a moldura do rosto, né? Então a mulher, quando ela se vê sem cabelo, ela fica muito sensibilizada. Mexe diretamente com o emocional dela, muitas delas ficam depressivas. E aí que entra um pouco do nosso trabalho. Existe mais de 100 tipos de alopécias, né? Emocionais, às vezes genético, até mesmo, né? Alopécias causadas por algum momento, desencadeada de algum momento de alguma perda. Né? Então, a mulher tem a perda do cabelo, pode ser total, pode ser parcial, pode ser apenas deixando o cabelo ralo. E aí que entra o nosso trabalho, trazer autoestima através das soluções capilares. Então, a alopécia pode ser a perda de cabelo localizada? Localizada. Ou toda? Total ou parcial. Tem pessoas que, às vezes, têm só uma perda de cabelo em algum local. Por exemplo, começa a aparecer aquela falha até cicatrizar o bulbo capilar e os demais têm cabelo. Então, existem várias maneiras de ter perda. Você viu vários casos já desses? Vários casos, casos de alopécia. Como total também, que a pessoa sofre, né, um trauma muito grande. E, de repente, ela não tem mais nada de cabelo. Cicatriza o bulbo capilar dela, então não tem nascimento mais de cabelo. Entendi. Que pode ocasionar de qualquer idade, desde criança. Tem um caso até de criança que, às vezes, nasce já com alopécia. O que você indica para a mulher? O primeiro passo é procurar um profissional que realmente entenda o caso dela, né? Porque, às vezes, a pessoa pensa que é só colocar uma peruca, eis aí a solução. Geralmente, essas mulheres querem conversar, querem, né, assim, poder contar um pouco do problema. Então, é legal procurar tanto um psicólogo, quanto também um dermatologista e até mesmo um profissional de perucas, né, e apliques para uma solução capilar imediata, vamos dizer então, assim. Então, quando a mulher vai lá no seu ateliê, o que é a primeira coisa que você faz? Você conversa com ela? Eu preparei uma sala especializada para esse tipo de atendimento, que é uma sala privativa, onde eu bato um papo realmente com a pessoa, porque eu preciso trazer essa pessoa até a mim, né? Às vezes ela chega lá, ela já está muito depressiva, às vezes tem vergonha, é muito tímida, é quieta. Então, para que eu possa desenvolver um trabalho, eu preciso o quê? Ter essa identidade de volta. E para isso, eu preciso que essa pessoa se abra comigo, então, né? Então, você é meio psicólogo. Tem também que ser psicólogo também, né? Para você poder desenvolver um trabalho conforme a personalidade da pessoa. Porque se você é uma mulher muito recatada, eu não posso criar aquele baita daquele cabelo, né? Todo divona, que ela não vai se identificar. Então, eu tenho que criar um cabelo que seja conforme o perfil dela. Uma mulher quieta, um cabelo mais comportado, um cabelo mais, né, normal de usar o dia a dia. Agora, se é uma mulher um pouco mais ousada, eu posso fazer qualquer visual nela, que ela com certeza vai saber usar e ousar desse novo visual. Os homens também te procuram? Existe muito queda de cabelo, né? Principalmente os homens, calvície masculina, é algo que realmente atinge, vamos dizer que 70% dos homens aí que tem queda de cabelo. Então, os homens hoje também estão cada vez mais vaidosos, querendo, né, ter cabelos. Então, e o que você indica? Um tratamento? Porque ele tem que ir no dermatologista para indicar o tratamento, né? Ou o uso da peruca mesmo? A maioria... Porque existe muito tabu com relação Exatamente. A maioria dos casos, quando me procuro, já passou por um tratamento com dermato, né? E quando não passa, eu oriento primeiro fazer um tratamento com o dermatologista. Mas os homens, existe um cuidado muito grande, porque o homem... se não ficar natural, os colegas acabam zoando, ele acaba também se deprimindo, né? Então, para o homem, eu procuro sempre, assim, o homem teve 10 anos sem cabelo, nunca chegar e colocar aquela prótese cheia de cabelo. Começar como se tivesse nascendo o cabelinho dele, para que ele não, nem ele se choque com a identidade. Seja uma mudança natural. Natural, exatamente. Os amigos... Né, olharem e dizer, nossa, começou a crescer seu cabelo. Então, o homem, a gente trabalha de uma forma mais delicada. Você já teve caso de adolescente que te procurou? Acontece bastante. Acontece, Por qual a causa? Dois casos de adolescente muito comum, às vezes, é tricolomania.
O que é isso? Uma doença que a pessoa tem um impulso emocional de arrancar os cabelos. Né? Então, às vezes... Os pelos, né? Às vezes a menina tá na faculdade, ou às vezes tá estudando bastante. Ou aquela adolescente que, às vezes, tá naquele impulso de adolescente, de mudança de vida, de sair. Os pais, às vezes, né, acabam reprimindo devido, né, ao acontecimento do mundo. Hoje, dias dos jovens, infelizmente, tá se perdendo em algumas ocasiões. Então, a adolescente, às vezes, começa a ficar... vamos dizer assim, com o emocional abalado e tem esse aspecto de tricolomania. Então, tudo tem a ver com o emocional. Tem a ver com o hormônio também. A queda de cabelo também tem a ver com o hormônio, né? Alimentação, hoje também é a questão de redução de estômago, vai fazer uma cirurgia bariátrica, né? Perde um pouco das vitaminas, né, que tem afeto ao cabelo e acaba tendo queda de cabelo também. Vamos mostrar os seus cabelos? Sim. Então, natural tem que ser o cabelo, São todos naturais possível para se tornar realmente natural, a pessoa se olhar no espelho e se identificar. Bom, mostra pra gente. Esse daqui... Isso aqui é uma peruca de cabelo natural, né? Feita com alguns fios grisalhos, que é algo que a pessoa procura também, manter o grisalho pra ficar mais natural possível. Manter a personalidade, né? Então a gente faz um acabamento, ó, que limita couro cabeludo, né? Pra pessoa... A gente se preocupa até quando a pessoa tá sentada, alguém olhar ela, né? A pessoa tá de pé, olha ela sentada, fica naquela desconfiança. Como ver o fundo... um couro cabeludo para se tornar cada vez mais natural. Entendi. Né? E esse aqui é um fio de cabelo. Então as pessoas... Ele é bem macio. Então as pessoas chegam até nós com os cabelos compridos, né? Esse cabelo é avaliado tamanho, comprimento, cor. Isso você compra? Isso eu compro o cabelo. Tá. Né? Você compra de pessoas que têm cabelo comprido e queira vender os cabelos. E você mesmo corta? Eu mesmo corto. Ou seja, a pessoa vende seus cabelos e ainda sai bonitona. Que maravilha, né? Isso é bacana, né? É verdade. Com dinheiro no bolso, com o cabelo, né, cortadinho. E claro que pra gente, eu sempre falo que cabelo não se planta e nem se fabrica. Então a maior fonte e a melhor é a cabeça das pessoas. É verdade. Vende os cabelos. Concordo. Né? Esses aqui são todos cabelos... naturais, todos os cabelos naturais. Esse aqui é uma versão loira, Essa aqui é uma versão mais cacheada também, que sai bastante. Dois cabelos mais caros do mercado hoje é um cabelo louro natural como esse. Porque a pessoa tem um cabelo louro natural, qualquer tipo de química, ele abre fácil, né? E o cacheado é aquele cabelo que a gente fala que é cabelo em extinção. A mulher que tem um cabelo cacheado ou ela esse lisa... Esse é um cacheado bonito, né? É, cacheado natural. Nossa, bem bonito esse cacheado. Exatamente. A mulher tem cabelo cacheado natural ou ela lisa... ou ela assume o cacho. Então, é um cabelo que no mercado é um dos cabelos mais caros do mercado. Bom, e esse daqui é um louro e uma versão... Você quer falar alguma coisa desse daqui? Esse aqui é um louro já trabalhado, né? Era um cabelo que era castanho, foi feito algumas mechas, né? Então, com o cabelo natural, a gente pode usar então mais. Então, você pode trabalhar Exatamente. O cabelo. Exatamente. Sendo o cabelo humano, você pode fazer várias coisas. E o cabelo castanho natural. Bom, você trouxe três modelos, né? No fundo, elas não são modelos, elas são personagens reais. Sim. Não é verdade? Tudo bem? Como vai? Oi, tudo bem? Oi. Vocês três usam a peruca dele. Sim. Nossa, não parece, né? Conta um pouquinho essa história. Por que que caiu o seu cabelo? Então, eu tive um trauma na infância, com 7 anos. Aí veio uma manchinha. Era só uma manchinha. Aí fiz tratamento no dermato, inclusive com aplicações de corticoide direto, né, injeção no couro cabeludo. E aí voltou. Aí depois, mais tarde, já no casada, tive um problema. E aí veio novamente a queda e daí já caiu, perdi todo o meu cabelo. Então você tem uma tendência, né? Sim. Na verdade, a dermato, ela explica assim, que o emocional é um fator, né, que faz cair, mas que a gente já tem um gene no corpo, que tem um estudo que... prova, né, que a gente já tem um gene para. E você tá tratando o seu cabelo agora? Então, o cabelo natural? Não, eu já não tenho mais nenhum fio. Eu tratei durante anos. E toda vez nascia, mas aí depois caía com um mês sem fazer o tratamento, ele caía todo de novo. Usei corticoide várias vezes, tomava injeções, aí ia no dermato, aplicava essas injeções, voltava para casa, via alguns fios nascendo, passava 15 dias, caía, então... foi ficando triste, triste demais, entrei em depressão. Claro. E aí a minha depressão, eu fiquei numa depressão profunda. Foi aí quando o Luiz entrou com a peruca, que aí a autoestima veio assim. E aí te transformou? Sim. Se você quiser falar alguma coisa, pode falar. Te transformou? Sim, porque com a autoestima a gente tem aquele suporte para poder ir atrás, vamos ver, vou tratar, o que, que eu vou fazer, né? Porque quando a gente fica sem cabelo, a gente vai se olhando no espelho, ai, vai ser pro resto da minha vida, não tem...
que eu posso fazer? Vou ficar careca, não tenho nenhuma coisa para... Qual opção de pôr? Só ler isso? Todo mundo olhava para mim, ai, tá com câncer, tá doente, vai morrer? Não, não tô com câncer, não vou morrer. A alopecia tá sendo falada agora, né? A gente quase não ouvia falar. Mas faz cair todo o cabelo, pode ser que meu cabelo volte, pode ser que eu volte a fazer o tratamento. No momento, foi uma opção minha parar. Mas aí quando veio a peruca, assim, eu virei outra pessoa. Ah, que bom, que bom, que bom. E o caso dela, a gente se trabalha até mais delicado, porque é uma mulher que sempre teve uns cabelos longos. E de repente, perdeu os cabelos. Então a gente tem que trabalhar realmente, copiar a identidade dela. E ela é muito nova, ela, né? Ela é nova. Inclusive, acho que até tem foto, né? Você vê que não tem idade, né? Exatamente. E o cabelo ficou perfeitamente correto. Pronto. Fala seu nome. Meu nome é Renata. Né? O meu caso também não é muito diferente da Fernanda. Né? Eu tenho alopecia também, né? Eu fui devido a tomar muito antibiótico, cheguei a fazer tratamento também com corticoide, mas também assim, nascia, ficava parecendo aquele pelinho de cabelo de recém-nascido, mas não conseguia desenvolver, então ele nascia e caía, né? Isso começou aos 10 anos de idade. 10 anos? 10 anos de idade. Nossa! Com 10 anos de idade, ele já começou a cair, cair, e foi caindo também, não tenho nada. Então, hoje, eu uso também uma peruca, né? É bem natural. Como que foi? Como que você encontrou o Luiz? Ah, o Luiz foi assim, ele fez um trabalho, alguns anos atrás, com as meninas escalpeladas. Então, eu vi na televisão e falei, ah, vou atrás. Tinha acabado de chegar aqui em São Paulo, vim do Nordeste, não conhecia nada. E fui procurando informações até que eu encontrei ele. E aí, a gente começou. Ele falou assim, oh, eu trabalho dessa forma. Como ele mesmo falou, me levou a uma sala particular, conversou comigo, tudo. E aí, foi onde eu fui começando a usar o cabelo dele. E aí, hoje, você tá com um sorriso no rosto, sim. Né? É tá assim, feliz? Muito. É? Muito feliz, não só eu, como a minha família também. Né? E graças a Deus, assim, mudou a minha vida. Né? Hoje, eu sinto segurança para ir numa piscina, numa praia... Em uma balada. Hoje então, eu me sinto ela falou segurança. Sobre piscina. Pode, mergulha e não cai. Como que é? Elas têm uma liberdade normal, né? Essas próteses e perucas. Lava são o cabelo. Exatamente. Lava o cabelo. Lava o cabelo, pode ir no chuveiro. Elas têm um adesivo, né? Que é específico, chama adesivo dupla face, a qual internamente elas podem colar junto ao couro cabeludo. E aí fica uma semana essa fixação, depois elas fazem a troca da fita adesiva. Mas precisa ir lá. Elas você podem fazer em casa mesmo. Pode fazer, pode em, fazer casa. Em casa. Faço em casa, eu mesmo coloco, eu tiro. E você tudo, lava o cabelo, tudo. Vai lá, você, tudo? Durmo, faço tudo, normal, uma vida normal. É a diferença, bom que acorda pronto, né? A única diferença é que assim, quando eu quero ficar com o cabelo encaracolado, eu fico. Quando eu quero ficar com os cabelos lisos, eu fico. Né? Se eu quiser mudar de cor, se eu quiser ficar, usar o lenço. Assim, do jeito, a única diferença é essa. Do jeito que eu quiser ficar, eu fico. Ai, mas bom. Eu uso normal com qualquer liberdade, não, né? Eu fico muito feliz de ver o sorriso no rosto de vocês. Vamos para a terceira história. O nome da senhora? Meu nome é Ana Lúcia. É, Ana Lúcia. Eu tive um problema de depressão. E nesse problema gerou já o começo da alopecia, onde eu já estou perdendo. Eu não tenho, como as meninas, a peruca completa. Eu tenho uma prótese capilar. Ela é entrelaçada, fio a fio. E eu tenho vida normal, graças a Deus. A gente lava, escova, tudo começou normal. Começou a cair de pouquinho? De pouquinho, só o chumaçozinho. Então, eu tenho várias falhas na cabeça, né? Então, só uns restinhos de fio que eu tenho, foi que entrelaçou a prótese. Ah, e ficou perfeita. Ficou perfeita. E outra... Explica dessa prótese. Assim, a pessoa tem uma falha, é como calvície mesmo, aquele pouquinho cabelo, ou cabelo ralo, né? Então, não há necessidade dela usar uma peruca inteira. O que eu faço? Eu junto um cabelo junto com a textura, que seja a mesma textura que o dela, e faço a correção somente da parte que está calva. Mas você costura? Aí é costurada, é juntado um pouco. Quem que tá aí que a gente tá vendo? Essa é a Ana Lúcia, né? Olha como ela é lá em cima, a falha, nossa, né? Nossa, que mudança! Uma parte superior. Antes e depois, impressionante. Impressionante, tá linda, tá ótima. Obrigada. Então, nesse caso, não há necessidade de usar uma peruca inteira, eu só corrijo aquela parte superior, onde tem a falha, junto com o cabelo na mesma textura que o do dela. Então, a gente dá essa mudança total, ou seja, o cabelo dela tá junto nessa prótese, a gente mistura os dois juntos. É. E ela se sente segura, ela pode fazer tudo, pode fazer também. Tudo, escovar, pentear também na piscina, na praia. No caso dela, existe uma manutenção mensal ou semestral, depende do crescimento do cabelo dela. Entendi, e seu cabelo ficou mais cheio, lógico, né? Ficou bem mais ficou outra.
outra coisa. E outra que eu tenho uma vantagem. Eu tenho o cabelo da minha filha aqui. Ah, é o cabelo da filha dela? O cabelo da filha dela. A filha dela tinha uns cabelos compridos e doou pra ela. E eu confeccionei os... Isso, que ela acompanhou toda a depressão, meu dia a dia, meu sofrimento, né? Pra sua autoestima... Mudou tudo, assim? Nossa, eu sou uma mulher renovada. Agora a gente pode sorrir, a gente pode andar na rua e não ter mais vergonha, né? Porque vergonha é muito sério que a gente passa, os xingamentos, os olhares. Sentia... Então, as pessoas... É, o pessoal ainda tem muito preconceito com relação a isso. Acha que a gente tem uma doença contagiosa. E na realidade, não. E através do Luiz, a gente... A nossa identidade foi renovada, né? Ai, então, a gente mudou a vida da gente, graças a Deus. O que vocês gostariam de falar para as pessoas que estão sofrendo com esse problema, que estão assistindo agora? Tá. É uma coisa bem, bem simples. Doar 10 centímetros de cabelo não é nada, entendeu? Para muita gente que tem o cabelo comprido, doe, porque vai fazer o bem para muita gente. Pode ter certeza disso. Se eu não me engano, acho que a Juliana Paz, ela cortou o cabelo e doou, não foi isso? Exatamente. Doar, nossa, cresce o cabelo das pessoas. E doar 10 centímetros, 15 centímetros, gente. Agora, o que a senhora falaria para as pessoas que estão passando, estão perdendo o cabelo, estão nessa situação, se sentindo péssimas, assim, não querendo sair na rua? Olha, busque uma solução de imediato. É um especialista, uma pessoa de confiança, que você se sinta bem em conversar, se sinta bem em fazer esse trabalho, porque esse trabalho é muito bonito. Ele tem amor, tem carinho, tem dedicação. Então, mas como você deve ter outros, né, pelo Brasil? Ah, sim, não, os profissionais, Luiz, que desenvolvem trabalhos como esse, né? É como eu falo para elas, não é só uma peruca. É simplesmente trazer a identidade da pessoa de volta. Porque as pessoas hoje... Nesse trabalho, às vezes se preocupa com o valor, né, com a venda e vender, porque nem todo mundo tem condições de ter uma peruca de cabelo natural. Então, não é se preocupar só com a venda, mas sim fazer um trabalho personalizado que a pessoa se identifique. Muitas pessoas, às vezes, me procuram e falam, ah, a gente quer doar uma peruca para uma amiga nossa. Né? Aí vem, quer lá escolher a peruca e entregar. Eu falo, olha, seria muito melhor que vocês trouxessem ela até aqui, que eu ia desenvolver algo que ela ia se identificar. Porque não adianta você pegar uma peruca, entregar para a pessoa, chegar lá, a pessoa... Falar, isso aqui não sou eu, não vou usar. Entendi. Então, você acaba trazendo um trauma grande para aquela pessoa. A gente tem mais fotos aqui do antes. Quem é você? Sou, né? Eu. É. Você não tinha... Ficou sem nenhum cabelo por causa da queda. Sem nenhum. Ele tá assim, bem falhas, bem pouquinho, bem pequenininho, mas coisas que não tem nada. Tá como tá ali na foto. E como forma. Que você se sentia, como você estava na foto? Ah, para baixo, né? Porque o cabelo, praticamente, podemos dizer assim, que é tudo na mulher, né? É o que deixa a mulher no autoestima, mais animada, mais feliz, né? Então, assim, ali, praticamente, era uma tristeza, né? Fora quando você sai na rua, é como ela falou, você é vista de outra forma, as pessoas começam a te chamar com um apelido, né? Você não se sente segura. Eu não me sentia segura para sair de casa. Eu já cheguei a usar lenços, né? Chapéu. E aí piora a depressão. Piora, né? Porque você fica frustrada, você acha que você não vai arranjar um namorado. Eu já tô casada. Né? Você casou depois da peruca? Casei. Olha, já tô máximo. Casada. Que sou casada, máximo. Graças a Deus, sou uma pessoa muito feliz. Tem uma pessoa que me aceita do jeito que eu sou, que me ama. Então, assim, e às vezes ele brinca em casa. Ah, eu tenho uma neguinha do jeito que eu quero. Uma hora ela tá com cabelo, outra hora ela tá sem cabelo. Ai, que bom. Então, assim, isso pra mim mudou tudo a minha vida. Ai. Mudou a minha vida por completo. Hoje eu posso dizer com todas as letras, eu sou uma mulher feliz e realizada. Ai, que bom. Nossa, então, que bom ouvir um depoimento desse. Com certeza. E o que você sente ouvindo esse depoimento? Eu sempre falo que a gente se envolve, né? A gente faz parte da história da vida da pessoa. Por isso, quando eu falo que não é só vender, né? Todas essas mulheres são mulheres que fazem parte da minha história de vida, como eu faço da história de vida delas. Por isso que esse atendimento personalizado é isso. Eu preciso buscar essa mulher, saber se ela quer ser uma mulher poderosa, aquele cabelo divo, ou se ela quer uma mulher mais comum. Então, para isso, é gratificante ouvir todas essas histórias, saber que a gente não só, né, trouxe uma solução, mas trouxe a alegria delas de volta. Então, é um orgulho muito grande. É verdade. Nossa, é verdade. Vendo vocês, eu fico muito feliz também. Porque vendo a foto e vendo agora, é uma mudança radical, né? E o que você gostaria de falar, Fernanda, para a pessoa que está com essa queda de cabelo? Qual o seu conselho? O que você falaria? Então, eu falo assim, para a gente não ficar em casa sofrendo como eu fiquei. Eu ficava em casa pensando, meu cabelo vai nascer? Não, procura um tratamento.
procurou psicólogo, dermatologista, né? Se precisar, muita gente às vezes... Essa é a sua foto, né? Sim, essa é a minha foto. Tá. Eu tô assim, sem nenhum fio. E de imediato, procura assim uma peruca, não tenha preconceito, porque a peruca dá aquele suporte pra gente, né? Que aí a gente ficar se olhando no espelho sem cabelo é muito triste. Tem mesmo preconceito, no ônibus mesmo, muitas vezes o pessoal... Você chegava a sair do jeito da foto? Eu tinha que usar lenço e aí o lenço escorregava, o pessoal, ai, sai de perto, olha, ai, tadinha, é câncer. Onde é o seu câncer, como se né? câncer pegasse, né? Verdade? Qual sim, o problema? Ai, onde é o seu câncer? Gente, eu não tenho câncer, é alopecia. O cabelo pode ser que nunca nem volte. Você vê que eram dois preconceitos, né? Com você, que não tinha... O cabelo e mais a pessoa que tem câncer. Isso, né? E na verdade o cabelo do câncer cai com tratamento, né? Não é a doença que faz cair, né? É a quimioterapia. Mas aí eu acho que a peruca dá aquele suporte pra gente, né? Pra os olhares das outras pessoas preconceituosos, né? Que a gente fala, ah, é bom lutar contra o preconceito, mas fere a gente é mulher. A gente vê uma propaganda, tudo é cabelo, o cabelo é a imagem da mulher, é a beleza. A Gisele é muito 20, triste, né? É verdade. Sim, então eu acho que dá aquele suporte pra gente. E aí a gente consegue, vai, vou, faço minhas coisas, vou na piscina. Bom, quero agradecer a vocês três que vieram contar suas histórias. É muito importante. Às vezes tem uma pessoa que está assistindo e fala assim, não, eu achei a solução. Né? Uma pessoa que, de repente, está em depressão e tudo, e ela acha a solução através das histórias de vocês. Então, muito obrigada. E você, pelo trabalho... Obrigado. Que você faz, que é muito bonito, né? Inclusive com pessoas com câncer, né? Câncer, que você faz. Apoio projetos sociais do Brasil, que recebe doação de cabelo e não tinha quem fizesse as perucas. Hoje, voluntariamente, eu faço as perucas, somando só neste ano de 2015, 163 perucas doadas para trazer autoestima para as pessoas. Aí vamos deixar aqui uma dica ou um pedido para as pessoas que nem a dona Teresa, Lúcia. Lúcia falou, doar o cabelo, né? Doar a parte do cabelo. Então, vocês que estão aí, têm cabelo comprido, corta um pouquinho e doa esse cabelo que vai ajudar muita gente. Bom, muito obrigada de novo. Vamos fazer um intervalo bem rápido e a gente já volta.